Oi, gente, tudo bem? Eu vim aqui mostrar para vocês hoje os meus recebidos da parceria Decarelli. Tá, gente? Chegou aqui, ó. Esse papelzinho que sempre vem na caixinha. O gostou da caixinha? Chegou. Vou mostrar para vocês aqui os moldes maravilhosos da Deia. Esse aqui, que são os últimos lançamentos dela. Esse aqui é o de chimarrão. Olha só que lindo, gente. Quanta cavidade linda. Ele tá cadastrado no site como Molde Encantos do Shima. Olha. Encantos do Shima. Aqui tem uma plaquinha, casinha de passarinho. Ó, a cuia. Aqui a Joaninha, nem gosto. Um cogumelo, dois tamanhos de folha, a tampa da chaleira, a alça, aqui é o bico da chaleira, uma rosinha, olha aqui uma meia margaridinha, caracol, outro modelo de florzinha, e aqui a cavidade da chaleirinha, que é um amor, gente. Eu tô aqui montando já, né? Já tô aqui preparando, logo eu vou mostrar como ficou montado. Olha que amor a chaleirinha, gente. Muito fofa. Olha que amor. Oh, ela toda gordinha, olha. Muito linda, gente. Eu tô aqui montando, né? Daqui a pouco eu vou montar um enfeite de chimarrão para vocês verem. Ó, a plaquinha. Tá? Quando eu montar, eu vou postar a foto aí, vocês vão ver coisa mais fofa. Então, esse aqui é o molde Encantos do Shima. E também veio esse daqui, que também é um encanto, mas o nome dele está Molde Fofurinhas. Olha, gente, aqui ó. Molde Fofurinhas. Que tem muita fofura aqui, né, gente? Olha só. Aqui o corpinho da boneca, uma florzinha, cabecinha. Aqui é para fazer aqui o chapéuzinho, né? A parte de cima ali, ó. Da cabecinha. Uma máquina fotográfica, uma bolsinha, abacaxi, morango, maçã. Aqui é para fazer uma banana. Aqui é a folhinha da maçã e mais uma meia margaridinha. Coisa mais fofa, né, gente? Por isso o nome é Fofurinhas. Olha que lindinho. Eu já tô aqui tirando também os modelinhos. Ó, tem a cerejinha. Olha só o tamanho, gente. Muito fofo. Olha só. Ela não tá toda seca ainda, mas, ó, 1,5 cm. A cerejinha fica com cabinho. E a bolsinha, ó, vamos ver a bolsinha. 1 cm a bolsinha. Muito delicado, gente. A máquina fotográfica também vai dar 1,2 centímetros. É tudo muito pequenininho e lindinho, gente. Ó, o abacaxi. Olha que fofo. Tudo pra gente colocar aqui nas mãos das nossas bonequinhas, né? E também esse aqui, ó. Esse aqui é muito fofinho. Eu não fiz ainda as amostras, mas ao decorrer do tempo aí eu vou ir mostrando para vocês como fica. Esse é o molde denguinhos, olha só. Que coisa mais dengosa. Muito lindinho. Também vai ficar um amorzinho as bonequinhas com esse daqui. Também veio aqui o cortador de cacto fofinho. Ó. Esse aqui tem. Esse é o PP, fica com 2,5 centímetros. Olha só, bem cuti-cuti. Também aqui o cortador de galinha mini, né? Da pintadinha. E também para completar aqui veio mais uns chaveirinhos aqui para mim fazer aqui, que vai sair muitas fofuras daqui. Bom, gente, essa aqui. Mas então, gente,
Demonstrar aqui os produtos que chegam na nossa parceria é muito bom. E foi muito bom. E hoje eu venho aqui contar para vocês que eu não faço mais parte da equipe Dea Carelli. Foram 2 anos de parceria, foi a minha primeira parceria, por isso eu venho aqui agradecer a oportunidade que a Dea Carelli me deu de estar aí iniciando com ela o site, né? Desde lá do comecinho do site dela, e eu fui uma das primeiras parceiras. E hoje, depois de 2 anos, eu estou aqui me desligando da empresa, né? Da equipe, e venho aqui mostrar minha gratidão à Deia por tudo que ela fez, por todo o carinho, por todo o cuidado. E eu sempre tive orgulho de vestir a camisa dessa empresa, porque realmente são produtos maravilhosos, né? Que eu vou continuar aí recomendando esses moldes aí. E são top, né? Agora, cada vez mais ela faz uma fofura, borracha super boa. Então, o que é bom a gente tem que falar mesmo, né, gente? E eu venho aqui agradecer por essa parceria que hoje está, né, no término. Porque eu estou aqui me dedicando no momento com o meu site, né? Para quem já sabe, agora estou com a Mimo Artes Mix, que é o site que eu estou vendendo alguns produtos ainda em biscuit, né? Mas o foco agora está também sendo voltado para materiais de artesanatos. Então eu conto com vocês aí, conto com o carinho de vocês. Para aí estar tá nos prestigiando. Já agradeço para quem já está lá comprando. E quem não conhece, bora lá conhecer aí. mimoartsmix.loja2.com.br. E sejam todos bem-vindos, né? E aqui eu deixo a minha gratidão, então, por todos os parceiros que ao longo desses 2 anos vieram aí me agraciar com produtos maravilhosos, a qual eu vou continuar divulgando, né? Conforme eu for fazendo aqui alguns trabalhos. Sei que as lives estão paradas, mas eu pretendo retornar diante de todo esse caos aí, né? Deus tem nos abençoado e vamos seguir em frente. Esse sempre foi um sonho meu, né? De ter a minha loja. Eu tenho aqui meu pequeno espaço, mas eu tenho, então agora eu quero colocar esse projeto para frente e creio que já está dando certo. Então eu quero agradecer aqui a Dea Carelli, a qual foi a minha primeira parceira, né, com seus produtos, também a Lena Queiroz, né, que também me agraciou com uma parceria das estecas de inox, a Juliana Silva com as suas tampas plásticas. A Cida Souza também, que me presenteou com seus suportes de MDF. A Condor, né, com seus pincéis e produtos também. Então, sempre que eu for usando, gente, eu vou estar aí super indicando para vocês esses produtos, porque, como eu disse, o que é bom tem que falar mesmo, né? Então, gente, eu também conto com vocês e espero, né, que vocês continuem aí comigo. E logo, logo eu vou estar aí com as lives, com as nossas aulinhas, né? Eu tanto sinto falta e eu amo estar aqui com vocês, tá bom? Um beijo e minha gratidão a todos vocês. Fiquem com Deus!